Auditório 01. É, boa tarde. Boa tarde. Eu tenho um agendamento 4 horas. Final à direita? Sim. Obrigado. Boa tarde. Eu marquei para 4 horas, eu cheguei um pouquinho mais cedo. Aí já diz o que é o pedido? É validação do certificado digital A1. Eu acho que eu preciso de uma senha, não é isso? Vai criar aqui na aula. Tá ok. Tirar uma dúvida. Eu vendo no Mercado Livre, eu preciso de emitir nota fiscal com o certificado digital. Eu preciso agora emitir nota e liberar pelo Secretaria da Fazenda, que é o SEFAZ. Uhum. Só que em Betim parece que tá fechado, né? Tá fechado? Mas tu sabendo que a Fazenda tá fechada? Hein? O Secretaria da Fazenda tá fechado? Tá bom? Ao público? Sim. Tá, né? Como é que tá? Só começou a pandemia, então não abriu mais. Mas ele me libera a nota fiscal para emitir? Libera? Você me libera? Sim, porque eu vou... Libera. É só você encaminhar o e-mail para eles, manda os dados da empresa, tudo certinho, que eles entram lá e fazem a liberação. Porque o e-mail é só eles que fazem, é só lá. Tá. Eu estou liberando aqui o certificado digital A1. Lá no CFAZ eles vão precisar dessa empresa que está me liberando o certificado A1? Não. O emissor é do próprio Mercado Livre, que eu vendo no Mercado Livre. Eles têm um emissor lá, né? Isso. E para me liberar a nota fiscal, eu tenho que cadastrar primeiro aqui o certificado digital e lá no CEFAZ. Lá também vai me dar uma senha, não vai? Lá para você fazer. Para liberar a senha, para me liberar, para começar a emitir nota, não tem? Sim. Eles vão te responder fazendo a liberação. Se tiver alguma senha para você acessar o CI, qualquer coisa depois, eles vão te encaminhar. Ah, entendi. Mas geralmente o meio não tem. Ele não tem. É eles mesmos que vão entrar dentro do sistema e vai fazer a liberação. Aí você vai ter que ter a senha do seu certificado, mas que você vai cadastrar ele agora. E o do Mercado Livre para você acessar lá o sistema deles e cadastrar esse certificado lá. Tá. Porque o seu é o A1, então na hora que você baixar ele lá no seu computador, ele já vai salvar um arquivo. Isso. E você guarda a senha que você está cadastrando. Porque entendi. Você vai precisar cadastrar lá no seu computador uma vez só. Essa senha que vai me dar aqui? É. Você mesmo que vai fazer ele agora. Tá, entendi. É? Então você vai cadastrar uma vez só no seu computador, mas salva o arquivo que está aí no seu computador. Você salva ele. Se você tiver algum problema com o computador, usar em outro. Matar, alguma coisa, para você não perder antes do término da validade. Entendi. Tá? Muito obrigado.